44 minutos do primeiro tempo. O Santos empata com o América Mineiro em 0x0 na Vila Belmiro no segundo jogo após a volta da torcida. Empata com alguma sorte, aliás. Joga bem pior que o rival, que no fim das contas iria para a Libertadores. Camacho sente lesão e, pensando em ofensividade, Fábio Carille coloca um meia, Jean Mota. Ninguém sabia o que aconteceria a partir dali. O camisa 41 pegaria só uma vez na bola, cometeria um pênalti em menos de um minuto, seria expulso e jamais jogaria novamente no Santos. E, a partir dali, tudo ficaria bem, mesmo que a duras penas e na base da pancada. Mas tudo ficaria bem. Para mim é muito claro, o lance do Jean Mota, o pênalti que o Jean Mota comete contra o América Mineiro, muda a história do Santos. Eu não sei se o Santos estaria na primeira divisão se aquele lance não acontecesse. Não à toa, na lista dos 10 momentos que salvaram o Santos do rebaixamento no Brasileiro, eu coloquei esse pênalti em primeiro lugar. Se você não vê esse vídeo, ele está aqui na descrição ou está no canal, é só achar. E eu prometi, ao colocá-lo em primeiro lugar, queria contar por que ele ocupou este posto. Conto agora. O fato para mim é que aquele pênalti desencadeou uma série de ocorrências, uma série de fatos que salvaram o Santos. Tem várias anotações e vários links abertos para contar para vocês e justificar a minha escolha. Vamos lá. Primeiro, o jogo acaba 2x0 para o América, né? O Santos volta logo depois do intervalo. O gol é nos acréscimos, 1x0. Volta do intervalo com 2 minutos, toma um gol de bola aérea, perde 2x0 para o América. E todo mundo no estádio, incluindo minha pessoa, fica assim. O jogo inteiro. A torcida simplesmente desistiu daquele time naquele dia. Mas só naquele dia. A partir do dia seguinte, tudo mudou, a torcida percebeu que precisava jogar com o time, como já tinha jogado contra o Grêmio, por exemplo, e voltou a apoiar. Mas o fato é que voltou a apoiar ao máximo possível porque várias coisas aconteceram, e são elas que eu vou citar agora. Bom, daquele vareio que o Santos toma para o América, e acredite, o Santos toma um vareio, é um passeio para o time mineiro, o Santos entrou na zona no dia seguinte. Esse jogo foi num sábado, Santos 0, América 2 foi no sábado. No domingo, o Bahia faz 3x0 na Chapecoense e coloca o Santos na zona de rebaixamento. A situação poderia até ter sido pior se o Grêmio tivesse vencido o Atlético Goianiense e o Sport Palmeiras, ambos jogos na segunda-feira. Eu estava ao vivo durante esses jogos com vocês aqui no canal. Inclusive, a gente viu os gols do Atlético Goianiense contra o Grêmio, um jogo lá em Goiás, em que o Atlético vence o Grêmio e diminui o drama do Santos. Um pouquinho mais tarde, o Sport também perde para o Palmeiras. Se eu não me engano, o Sport até abre o placar, mas o Palmeiras vence e diminui o drama do Santos. Mas foi a última vez que o Santos entrou na zona de rebaixamento. O Santos tinha um jogo a menos nessa hora, é importante lembrar. Na quarta-feira, o Santos enfrentaria o Fluminense, um jogo atrasado da 23ª rodada. O jogo contra o América foi na 28ª. Se o Santos vencesse, sairia da zona e assim fez. Desde então, matematicamente, o Santos não correu esse risco de entrar na zona. Sempre teve pelo menos um pontinho ali a mais do que seria o necessário para entrar na zona e conseguiu controlar essa tabela, mesmo brigando contra o rebaixamento até o fim. Conseguiu controlar essa briga graças a esses pontinhos conquistados contra o Flu. Mas naquele dia, ou naquele final de semana, entre sábado e domingo, o Santos esteve na zona de rebaixamento. E aí, meus amigos, pode ter certeza, virou a chave. Bateu um estalo em todo mundo que não acreditava que aquela briga era real. E todo mundo, eu não falo só da torcida, que com certeza sabia que aquela briga era real. Eu falo dos jogadores, da direção e do presidente. Todo mundo dentro do clube pode ter certeza, virou a chave assim que aconteceu aquele pênalti. Todo mundo percebeu que a briga contra o rebaixamento era real e plausível e que aquela diretoria, pelo segundo torneio consecutivo, brigaria contra o rebaixamento. O que seria basicamente uma queimação de filme completa, ainda mais por ser uma diretoria que, corretamente, na minha visão, pensa mais no financeiro do que no campo. Mas ali perceberam que ou mudavam isso, ou tudo iria para o saco, falando português claro. Assim que o Santos entra na zona de rebaixamento, graças ao pênalti do Jean Mota, lembrando que o Santos joga com um a menos contra o América a partir dali, e qualquer chance de recuperação na partida ficou muito complicada por ser um time então fraco. O Santos melhora a partir dali. As coisas mudam também em campo. Vamos lá.
mas principalmente fora dele. Eu vou começar com fora dele. O jogo foi no sábado. Na terça-feira, André Mazzucco caiu. André Mazzucco, então, o diretor de futebol, é demitido. Um cara que trouxe contratações de nível realmente baixo e que era mais especulado, comentado nas notícias e boatos por ter envolvimento com jogadores do Vasco. Será que ele vai trazer o Cano, o Benítez? Do que, de fato, peças importantes que solucionariam o problema. Também sempre foi considerado um cara muito afastado do elenco, o que naquele momento era impossível de se manter. Se não tivesse um diretor que entrasse no vestiário e falasse: "Vocês vão cair, joguem bola", eu não sei o que aconteceria. Horas depois da demissão de André Mazzucco, Jorge Andrade, também gerente de futebol, caiu. O Santos optou na terça-feira por demitir ambos. Uma consequência direta da derrota para o América e a entrada na zona. Na quarta-feira, dia de jogo contra o Fluminense, Edu Dracena é confirmado como o novo diretor de futebol de Santos. Às 4 horas, logo após o fim de sua coletiva, ele dá declarações como o emprego do Carille não estava garantido. Isso de fato ocorreu. Abro aqui, o jogo era às 7 horas da noite de quarta-feira. Às 4h31 daquele dia, ou seja, 2 horas e meia antes do jogo, a tribuna publicou a seguinte matéria: Edu Dracena não garante a permanência de Carille no Santos. Abre aspas para o Dracena. O Carille tem um trabalho tranquilo em relação à equipe. O jogo de hoje é muito importante, temos que pensar só nele. A vitória será importantíssima. Temos que trazer a Vila Belmiro como a Sapão novamente. Pá, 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 pá. Vamos esperar o jogo. Se Deus quiser, teremos um bom jogo. Conversei com os atletas na concentração. Passei confiança ao Carille. Vamos pensar no hoje. O jogo de hoje é importante. Sabemos da situação, do momento, mas o futebol é dinâmico. Tudo pode mudar constantemente. O jogo de hoje é difícil. Acredito muito na equipe. Se não acreditasse, não estaria no projeto. A quantidade de hoje que ele disse, e a mais clara impossível, a frase "tudo pode mudar constantemente", deixa muito claro. Carille, se não ganhasse do Fluminense, cairia. Edu Dracena chegou para mudar tudo dentro do Santos. Se ele é o culpado pela recuperação, se ele é o principal fator da recuperação, não dá para cravar. Eu não tô lá no dia a dia. Mas é claro que ele chegou no clube e a primeira atitude foi entrar no vestiário e falar: "Joguem, vocês vão cair se continuar desse jeito". Ah, mas o Carille, se continuar mal, vai embora. Precisamos de soluções. E o Carille precisa provar que é ela, que ele é a solução. Passou a provar de fato. O Santos vence o Flu. E vence o Atlético Paranaense. Vence na quarta, vence no sábado. Até ali, o Santos tinha basicamente uma vitória em 9 jogos com o Carille. Tinha vencido o Grêmio, o famoso jogo do Sal Grosso, que também entrou na lista dos momentos que salvaram o Santos do rebaixamento. O Santos tinha uma vitória em 9 jogos. Sai o pênalti, o Santos perde para o América, o Carille vence as duas partidas seguidas, contra o Flu, partidas seguintes, contra o Flu e contra o Atlético Paranaense. Essa vitória contra o Atlético Paranaense, se a do Flu salvou o emprego do Carille, isso eu posso cravar, a do Atlético Paranaense salva o Santos em diversas situações. Primeiro, quebra uma sequência bizarra de jogos sem vitória fora de casa. O Santos não vencia há 3 meses. O Santos tinha vencido no dia 1º de agosto a Chapecoense. Com todo o respeito à Chapecoense, você tinha que vencer essa Chapecoense fora de casa, em casa, na Lua ou em qualquer outro lugar da Via Láctea. Tinha que vencer. Não conta. O Santos enfim venceu fora de casa. Outra coisa, a vitória contra o Atlético permite que o Santos perca para o Palmeiras na rodada seguinte. E o Santos de fato perdeu. Mas não, mas por que permite perder? Que coisa é essa? Explico. Se o Santos perde para o Atlético Paranaense fora de casa, como tinha perdido na Copa do Brasil dias antes, o Santos não poderia se dar ao luxo de perder para o Palmeiras. Teria de vencer de qualquer jeito. A vitória contra o Atlético tornou o jogo contra o Palmeiras irrelevante, entre aspas. Perder aquele jogo não afundaria o Santos na zona e, no final das contas, não fez falta em termos de pontos, né? O Santos escapou mesmo perdendo aquele jogo. Se o Santos não tem os 3 pontos do Atlético, se o Santos perde para o Atlético e perde um clássico em seguida, um, não teria os pontos, dois, afundaria moralmente. Mas não, a torcida entendeu. A ponto de aplaudir e cantar ao final de uma derrota em um clássico, estamos com vocês, deixando claro, estamos com esse elenco. A torcida comprou a ideia. Por quê? Porque tinha vencido fora e falou: "Tá, a nossa realidade não é bater o Palmeiras hoje, infelizmente. Vamos focar no próximo jogo, vamos ganhar do Bragantino". E ganhou. Então, a vitória contra o Atlético
permitiu que a derrota contra o Palmeiras ocorresse sem um drama maior, tirando, claro, perder um clássico que não é divertido para ninguém. Pois bem, mas em campo, o que, que isso mudou? A expulsão do Jean Mota. O Santos afunda contra o América e perde. E a partir do jogo seguinte, simplesmente resolveu ganhar? Ah, mudou a direção, vamos jogar bola? O Carilli deu bronca, vamos jogar? Não, não foi só isso. Alguns fatores eu separei que mostram como o time mudou a partir de ali. O jogo contra o América foi a última partida de Carlos Sanches como titular no Santos. Pode pegar todas as outras. Ele nunca mais foi titular do Santos desde aquele dia. Contra o América, titular. Contra o Fluminense e todos os jogos ao fim, não foi titular. Entrou em vários, alguns não, mas não foi mais titular. Era muito importante. A saída do Sanches no meio permitiu um meio campo mais leve com Felipe Jonathan, com Zanocello consolidado, com a variação tática de Marcos Guilherme, Lucas, enfim, Tardelli, às vezes, esses caras mais ágeis, correndo, ocupando aquele espaço, coisa que o Sanches não mais conseguia. Sempre caindo ali pela direita e ficando parado. Pênalti do Jean Mota, afunda o Santos naquele dia e faz o cara ele perceber que o Sanches não podia mais ser titular. Pará foi titular naquele dia contra o América. O Pará foi o lateral direito naquele jogo. Mais sobre isso daqui a pouquinho. Mas ele foi o lateral direito naquele jogo. Sabe quantas outras vezes o Pará foi lateral direito titular desde aquele dia? Zero. Ele foi titular contra a Chape, mas de zagueiro, num esquema de três zagueiros. Naquele dia, o cara ele percebe que o Pará não poderia mais ser titular do Santos. E assim ele o faz. Foi a última partida também de Felipe Jonathan na lateral. A partir daquele dia, Felipe Jonathan começa todos os jogos com a camisa do Santos até o fim do campeonato como meia. O que eu já falei aqui, foi o maior acerto na minha visão de Fábio Carille. Felipe Jonathan jogava muito mal defensivamente lateral. Tomou vários lances perigosos e consequentemente gols nas costas. Passa a jogar de meia e Carille corrige a formação a partir dali. E por isso que eu falei que eu voltaria, no caso do Pará, lateral direito, em termos de formação. Por que, que o Pará foi o lateral direito naquele dia? Porque o Santos jogou numa linha de quatro zagueiros. Foi um 4-3-3 clássico. A partir dali, o Santos jogou zero partidas com quatro na defesa. A partir daquele jogo contra o América, no caso, contra o Flu, o Santos percebe, Carille percebe, ou eu jogo todos os jogos com três zagueiros, ou eu vou cair com esse time. A partir dali, no jogo contra o Flu, em todas as partidas, o Santos começou num 3-5-2. Todas as partidas. Curiosamente, quando mudou, que foi contra o Palmeiras no intervalo, perdeu. Quando não mudou, escapou do rebaixamento. Então, é muito claro que tudo que acontece naquele jogo, a partir daquele pênalti, abre a mente de todo mundo, expande a mente, o pessoal fala, tava aqui, 4-3-3, vamos lá, vamos pra cima, opa! Ou a gente defende, joga com três zagueiros, ou vai dar ruim, mano. Vai dar ruim. Eu não posso ter o Jean Mota sendo o último homem de recomposição, correndo pra trás, depois de um escanteio. Eu preciso ter sempre um zagueiro mais posicionado, um jogador mais defensivo. Mas e o próprio Jean Mota? O que, que isso mudou? Pois bem, do sábado à quarta-feira, quando o Dracena chega, Mazzucco sai, enfim, outras coisas aconteceram. Claro, ele foi expulso, ele não pôde jogar contra o Fluminense. No jogo seguinte, quarta para sábado, o jogo contra o Atlético foi no sábado, o Santos simplesmente não relaciona o Jean Mota. Poderia, não relaciona. Dias depois, no dia 2 de novembro, vem a confirmação, leio em A Tribuna. Vendido ao Inter Miami, lembrando, ele já estava vendido na partida contra o América. Ele já era jogador com contrato assinado com o Inter Miami. Vendido ao Inter Miami, Jean Mota não joga mais pelo Santos. Conforme as informações obtidas por A Tribuna, os dirigentes santistas entendem que não faz sentido ter no elenco um jogador que não esteja com a cabeça 100% voltada para o time. Eu não culpo o Jean Mota, ele fez um pênalti, não é isso. Mas de fato, mentalmente, tem no meu vídeo de análise daquele jogo, é muito difícil você sabendo que vai para Miami jogar contra o América como se a sua vida dependesse disso. Não depende mais, o seu futuro já está garantido. O do clube e dos companheiros não estavam, né? Então precisavam de jogadores 100% focados nisso. A diretoria enfim sacou que o Jean Mota não poderia mais jogar pelo Santos. Outra coisa que isso permitiu, sem Jean Mota, sem Sanches, sem Pará, jogadores mais jovens e ágeis passaram a ter mais espaço. Isso vai do Mattson,
e sua velocidade lá na linha pela direita. Ao Lucas Braga na esquerda, passa a ser a solução para a esquerda. Ao Zanocello se firmar como um primeiro volante ágil de passe. O que acontece contra o Flu? O Zanocello ali lança gol de cabeça do Madison. Jean Mota poderia ser titular a partir daquele dia. Ah, sai o Sanches, entra o Jean Mota. Era uma substituição muito fácil. Não, não tem mais Sanches, não, tá, não tem mais Jean Mota, não tem mais Pará. Vai essa molecada veloz e mais pronta para esse momento, para dar dinâmica ao meio-campo. Isso contou o Ângelo e contou depois o Marcos Leonardo, quando perceberam, ou a gente bota esse menino, ou a gente vai ver de Daniel. Enfim, tudo é uma consequência daquele pênalti. A chave vira na cabeça de todo mundo. Todas essas demissões e afastamentos do time titular acontecem, outras peças entram, se encaixam e o Santos escapa. Na minha visão, esses são os motivos. Posso ter esquecido algum, claro, inclusive você, por favor, joga nos comentários, mas para mim são esses os motivos que salvaram o Santos do rebaixamento e tornaram aquele pênalti de Jean Mota o lance principal nessa lista de momentos que nos salvaram. Glória a Deus, deu tudo certo. Beijo, tchau.